faz isso, Juvenal. Você vai matar ele. Nada que ele justamente não tenha tentado fazer comigo. Papai, não perca a cabeça, larga. Para de proteger esse safado. Não é só ele que eu tô protegendo. É você, eu, as crianças. Cuidado! Cuidado! Sai fora da minha casa, eu te juro. Larga essa tesoura. Sai! Deixa minha família e minha mulher em paz. Foi isso que tu sempre quis, não é? Me matar? Então vem. Nesta segunda, Duas Caras.